Salve, salve moçada, aqui quem fala é o Reginaldo e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Among Us aqui no canal, galera. E hoje vamos jogar de Speedrunner de novo, porém dessa vez seremos cúmplice dos impostores, galera. E como que vai funcionar? Bom, quem viu o vídeo do Speedrunner sabe que ele é um tripulante que faz 21 tarefas, 20, 18 tarefas para ganhar com todos os tripulantes juntos. Ele tem que terminar todas as tarefas. Mas e se eu virar do time dos impostores, galera? Será que os impostores que ganham? Ou será que é os tripulantes que ganham? Não sabemos e vou testar a função aqui agora. Então é isso, é meu pessoal aqui no meu Discord pra jogar. Inclusive, o link do meu Discord tá na descrição. Se você quiser participar das salas, você é sempre bem-vindo aqui, beleza? Meta de hoje, galera. Meta de hoje aqui vai ser uns 9 likes de meta. Então bate aí, mano, deixa bastante like aí pra nos ajudar com essa meta. Estou rumo a 40 mil inscritos até o final de setembro. Então se você não é inscrito, cara, já se inscreve aí pra nos ajudar com aquela força. E simbora. Sem mais delongas. Simbora pro vídeo. Mas antes de começar o vídeo, eu quero apresentar a vocês a Rei dos Coins, que é uma loja que vende gift cards com o menor preço que tem. Lá você vai achar para Steam, PlayStation, Xbox e também para vários jogos e assinaturas, como Netflix, Discord, Nitro, Spotify, etc. Então, cara, não perde tempo. Você tá procurando gift cards? A Rei dos Coins é o melhor que vai te oferecer com o menor preço e sem problema algum. Acessa lá e é isso. Simbora pro vídeo. E simbora, galera, vamos nessa. Primeira partida aqui do vídeo, cara. É do vídeo porque eu já tentei várias, galera, e tá dando tudo errado pra mim, cara. Mas dessa vez eu confio, somos speedrunner e tem dois impostores entre nós, galera. Já vamos começar aqui sem perder tempo, cara. Ó, fazer aqui a amostra e o scan já de uma vez. E como que vai funcionar, galera? Bom, quando rolar uma votação, eu vou votar em mim mesmo. Só que aí, quando eu voto em mim mesmo, eu viro um cúmplice, ou seja, eu faço parte dos impostores quando eu votar em mim mesmo. E ó, vamos esperar. Vamos fazer as tarefas até rolar uma votação, né, galera? Até rolar uma reunião, até acharem um corpo. Vamos nessa. Ó, pesca do reator aqui, ó. Bora nessa. Bora ser o mais fast possível. Gotta go fast, man. Ó, tamo fazendo. Ó. Nossa, achei que eu ia errar, galera. Eu tinha esquecido por um tempinho. Aí eu lembrei. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Tamo indo, galera. Tamo indo. Temos um trabalhador também, galera. O trabalhador é meu concorrente. Pronto, fiz. Não vou fazer a sabotagem. Vou pra elétrica aqui já de uma vez. Olha lá, todo mundo saindo. Beleza. Ai, cara. Já errei, galera. Nossa, que sacanagem. Dá pra fazer isso aqui o mais rápido possível. Porém, eu erro, né? Beleza. Tem um outro fio, galera. Não acredito, mano. Pronto, fiz. Olha os caras chegando aí, cara. Beleza. Tô fazendo aqui, ó, o trabalhador aí, galera. O trabalhador foi pra direita, por isso que ele fez mais tarefas que eu. É, mais tarefas entre aspas, né? Porque ele fez mais curtas do que eu longas, né? Então tá bom. Ó, dois cartões, eu acho, né? Tenho certeza que é dois cartões. Beleza, são dois cartões. E vamos nessa, galera. Agora vamos pra direita. Mano, não rolou nenhum. Não rolou nenhum. Não rolou nenhum reporte até agora, galera. Impressionante. Ó, fazendo aqui o fio. Mano, eu vou terminar essa tarefa. Ah, cara, não acredito que eu errei isso aqui, mano. Eu tava tão bem. Ó. Meu Deus. Pronto, fiz. Bora, galera, bora. Tamo indo. O Among Us aqui. Eu vou apertar o botão. Caraca, não rolou nenhuma morte, mané. Que impressionante. Meu Deus, os impostores estão fracos. Eu tenho que dar a vitória pra eles. Isso sem funcionar, né? Quando eu virar um cúmplice. Beleza, meteoros. Vai, faz os meteoros, gente. Faz os meteoros. O João quitou. Beleza. Será que ele morreu e quitou? Não sabemos, galera. Não sabemos. Cara, eu só tô fazendo minhas tarefas, galera. Eu tô jogando fino aqui. Nossa, eu ia dar ESC aqui, mas o jogo trollou, cara. Ah, mano, qual foi, jogo? Não. Não. Os impostores são de cúmplice, mano. Olha isso. Fechou logo quando eu queria. Ah, vai cagar. Beleza. Deixa eu fazer o fio aqui de cima. Cara, eu vou apertar o botão quando tiver faltando uma task, galera. Ah, eu tenho outro fio, mano. Qual que é a graça disso? Beleza, deixa eu fazer o upload. Cara, eu acho que eu vou apertar mesmo o botão, viu, galera? Porque tá de sacanagem. Beleza, fiz. Cara, primeira partida aqui eu vou ganhar. E se o trabalhador não tiver fazendo mais tarefas que eu, né? Ah, só tinha um lixo. Beleza. Acho que eu vou deixar esse fio pro final, galera. Não sei se é o segundo fio. Eu acho que não é, não. Ai, mano, não sei se era o segundo fio. Meu Deus, cara, olha os caras fechando a porta. Não é o segundo fio. Cara, deixa eu apertar o botão, galera. Só pra. Ah, era o último fio. Caraca, eu sou burro. Deixa eu apertar o botão. Ué, impostores. Vão jogar, não? Não é possível. Impostor ruim.
Trabalhador 14 tarefas, galera. Eu ganho isso aqui. Ah, uma tarefa pra me faltando? Beleza, deixa eu votar skip, galera. Ó, votar em mim mesmo, só pra me virar cúmplice. Ah lá, votei. Dei skip já. Vamos deixar. Ó. E aí, votaram em quem? Arquipalhaço. Mano, o pessoal votou. Não sei, eu não vi o chat. Acho que votaram em alguém aqui, não sei. Tá. Mano, se for. Ah, tá. Eu achei que teria limpador, só que eu tirei o limpador, né? Aí limpa minha função de cúmplice. Tá, galera, só falta o quê? A gasolina. É Eudops. Eita! E aí, galera, beleza? Vou ganhar pra vocês aqui. Tá, galera, calma aí. Deixa eu fazer. Ó, falta só a gasolina, galera, lá. Esses caras aí não dão conta, não. O Capitão Indossi não tá dando conta, não, Dops. Esperava mais, esperava mais. Vou ter que ganhar pra eles, né, galera, lá. Não conseguem matar? Deixa que eu dou a vitória, entendeu? Deixa que o Rege faz o trabalho todo aí, ó. Pronto! Mano. Que plot twist, cara. Não acredito! Cara, eu achei que o... Mano, eu achei que o speedrunner ganhava fazendo as tarefas, sabe? Não, mas ele... Nossa, cara, eu achei que ele ganhava com os impostores, eu não acredito nisso. Vamos pra mais uma, galera, eu não acredito. Ai, galera, mano, que plot twist, galera. Dessa vez, eu vou virar tri-impostor, galera, eu não vou virar speedrunner. Eu vou ser um impostor que faz tarefas e mata o pessoal. Então, vamos nessa, dessa vez já somos cúmplices aqui, ó. Cara, vamos fazer tarefa e já ir matando, vamos que a gente ajuda os impostores, né? Beleza, deixa eu fazer aqui, ó. Cara, já vou... Ah, mano, vamos nessa, galera. Não tem como eu ficar suspeito, né? Ou será que tem como? Tá, ó, o impostor aí. Vou deixar essa task por último. Cai, tipo, sei lá, eu já mato o pessoal, sabe? Nossa, eu tenho dois cartões, né, galera? Imagina. Beleza. Ó, calma aí. Será que eu já mato, galera? Ah, não, é lixo, né? Eu achei que era folhas. Ó, dá pra matar aqui, ó. Dá pra matar... Ah, eu ia matar, galera. Beleza. Tá safe, tá safe. Pirolol e Vini e Juca morreram. O Ark reportou. Quem são os impostores aqui comigo? O Among Us e o Miguel. O Ark falou alguma coisa? Double kill na cafeteria. Eita. Reginaldo Express pela quarta vez, Reginaldo. Sei não, hein. Calango trabalhador, um de 20 tarefas. Eu tenho 20 tarefas também. Eita. Ah, galera, tem speedrunner também, tá? O speedrunner é tripulante. Então ele morreu aquela hora que ele quitou. Beleza. Fui skip, né? Ai, mano, vamos nessa, galera. Eu podia já matar, né, cara? É que eu queria, tipo, sei lá, ficar juntando o task, que aí pro final já ia ficar massacrando o pessoal, sabe? Isso é muito da hora. Enfim, vamos nessa, né, galera? Vamos nessa. Vamos ver se a gente consegue sair pela direita. Aqui. Ah, o impostor podia sabotar a porta, né, cara? Ó, calma aí. Beleza, matei um. Matei outro. Deixa eu fazer. Nossa, deixa eu fazer meteoros. Meu Deus. Eu ia fazer meteoros pra matar mais alguém, mas... Aí o meu pessoal negociou, né, cara? Só que já é muito pessoal perto. Eu usei o duto porque achei que não tinha ninguém. Onde? Ó, o pessoal tá acusando de selfie porque foi rápido. Double kill no corredor. Caraca! Caraca! Double kill toda hora! Nos impostou tão bom, hein? Só vale double kill e ninguém avisou. Ah, mano, eu matei o impostor, cara. Cara, por que que só acontece as palhaçadas comigo, gente? Valeu, Rei, sei que sou um bom impostor. Cala a boca aí, palhaço. Você não é expresso quatro vezes seguidas, não. Você é palhaço. Palhaço, idiota. Ah, tá. Tá, galera, não sei o que eu faço agora. Será que se eu descer, fazer o upload e matar mais três, matar mais dois aqui no cartão, porque o cartão é duplo aqui, será que dá certo? Não sei, deixa eu tentar. Olha lá, sabotaram comms. Só que o pessoal tinha que sair de cá, né, galera? Olha lá, vou fazer aqui agora. Meu Deus, sai daqui, cara. Complicado, viu, galera? Ó, o trabalhador aí. Será que se eu fizer um scan aqui? Sai daqui, trabalhador. Sai daqui. Ó, vai morrer alguém. Morreu. Meu Deus. Ai, morreu na cafeteria, tenho certeza, cara. Não, não morreu na cafeteria, não. Foi o trabalhador que morreu na elétrica, quer ver? Olha lá. Beleza, aonde? Não foi double, ok? Verdade. Ark viu que o parceiro impostor dele não quis dar double com ele. Eita. E mataram o trabalhador. Meus parabéns. Botão simulator. Tá, galera, skip. Mano, por que que mata os impostores, cara?
Vamos em quem? Se continuar a skip, vamos perder. Vamos nada, pô. Vamos nada, pô. Barra que count. Acho que é isso, né? Um impostor. Ah lá, ah lá. Tem um impostor sobrando. Um impostor sobrando. Falei isso só pra, né? Tá, galera. Vamos ver agora. Nossa, mano. Pior que... Nossa. Tá, deixa eu fazer aqui então, né? Ó, o Rayco tá aqui. Deixa eu fazer isso aqui, galera. Ó. Olha aqui, Rayco. Beleza. Cara, será que eu já faço assassino aqui, galera? Já que eu sou um speedrunner aqui, confirmado? 100%? Ah, eu não lembro. Tá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, mano, na hora, cara. Que tristeza, mano. Ai, meu Deus. Onde, gente? Onde, gente? O personagem da Madman não vem ver meu scan. Ai, mano. Nossa, fiquei triste. Arc Speedrunner, cúmplice. Falando em cúmplice, ninguém votou em si mesmo pra virar cúmplice com a gente, né? Nossa, são um palhaço que faz scan. Gente, e aí? Vamos deixar batido? Ah, mano, vou skip de novo, galera. E aí que a gente vai skip até meu amigo que postou ganhar. Porque assim, eu sou bombadeiro, né? É isso, galera. Ó, voltaram no Miguel, mas né? Tá, galera, agora é a chacina. Agora é a hora da chacina. Eu vou descer ali. Eu vou fazer o upload, fazer os 5 cartões ali que falta. Ai, mano, bora, bora, bora. Tô nem aí. Que mate geral mesmo. Só que se bem que vão reportar na hora, né? Ó, se liga. Ah, mano, olha os caras aqui, cara. Meu Deus, vou falar o seguinte. Oxi, ele caiu. Acho que era xerife. Não, não. Se fosse vampiro, ia ter cooldown de 30 segundos. Xerife tem 15. Acho que era xerife. Ah, velho, meu Deus. Skip de novo, gente. Meu Deus, só o botão simulator. Ai, caramba, gente. Mano, não sei se eu faço os cartões, galera, porque sabe como é, né? Ninguém foi jetado, votação pulada. Mano, os caras só descem pra cá, cara. Que raiva. Ó, calma aí. Olha isso. Por que vocês estão vindo aqui de novo? Beleza. Mano. Ah, eu errei. Calma aí. Agora vai. Meu Deus, Reginaldo. Ah, acabou. Meu Deus. Eu queria matar mais. Oxe, como que o Ark virou do nosso time? Como que o Ark virou do nosso time, galera? Ah, não, cara. Acho que ele votou em si mesmo, né? Não acredito nisso. Enfim, galera, espero que vocês gostaram desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like. Se você não gostou, deixa seu like. E é isso. Se inscreve para mais vídeos. Eu espero vocês na próxima. Muito obrigado. Um abraço do Rage. E falou. Keep me close to you. This can't be over soon. I know.